Então, vou explicar, amigo, um clube de polícia aqui, meu irmão. Você quando clube de polícia, uma coisa, ele é tonta aqui. Pro começo assim, aqui que é clube, então, Lola aqui tá aqui na Ambara. Assim, tá, ele é tonta aqui, me tá com o machete, com o conha, essa mano. Ele é conha aqui, me tá com o palo, com o conha, bate beisebol, ele é tonta aqui, me tá com o na Bossoa, ele não bobi minha cabeça. Pero, mas ele me dá com o Soul Train Express, homem da arma, Night Train Express, tá aqui atrás, agora me cabe aqui, tem clube, tem polícia. Que polícia é, me dá o ar, que assim, que conha aqui, armado, e mesmo que tá caindo. Só me dá showdown, que tonta que tem su cara, assim. Soldado, conho, conho, metade de guerra. Na fome trabalho, lá, lá. Tu na merda, bichinho, lá. Também, lá, também, peixe de guerra, só me dá com o bichinho, ó, que se virou. Agora, mas me sabe, não me dá baifona, na guerra, botanhame, bichinho. Como topame, for a walk, deu, entra aqui. Como reconhecer, opa. Como reconhecer, me dá cana, e for a walk, na soldado, me dá bichinho. Que me dá clapa, vai guerra. 24-7 Jack. Com polícia, com quem chega seca, com tuconho, que me diz abo, com te sinta assim marico, democracia, não? Vai lá, com boiú, sanca flaco, um mestre, papa pe come, que daí é na costa, em sua boca assim aqui, bebida grande, vou atender com um homem grande, mas nem assim aqui, com te explicar, vou lá. A minha tienda me trabalha. Ah, botei o ar aqui dinheiro anda pagando para a minha tienda. Botei o ar aqui dinheiro social e dinheiro paga o ar aqui para a minha tienda. Botei o ar aqui dinheiro anda pagando e trabalho com o botão atrás para a minha tienda. A minha tienda me trabalha o ar. Se entrar, se assim, num conho, dia e dia não odido de fim de luna. Tamanhã tu rende, tamanhã. Il sussidi cu sendi sicofons maian e sunan cutin hirobank botella na fiera e non ci chiedo so ta sulla automatic a mi automatic de mi sa cu turora c'è mi guarda non paga pa mi mi non move che mendico ora che vuoi mirarmi. Ele morreu assim aqui. Agora eu vou ver o álbum, mas ele é assim aqui. Ele morreu assim. Tá? Tchau, Aba! Tchau, Aba!